O governador do estado, Geraldo Alckmin, esteve este fim de semana na região fazendo entrega de casas populares. Um outro compromisso do governante foi participar da inauguração de um armazém de açúcar em Tanabi. Com um investimento de 25 milhões de reais, o armazém de açúcar tem capacidade para estocar 80 mil toneladas do produto. Além disso, mais 60 milhões de reais devem ser investidos na capacidade de moagem e de produção de açúcar. Equipamentos nas áreas industrial, agrícola e de cogeração de energia também estão previstos. Nós não estamos investindo somente em Tanabi, nós temos um programa de investimento em várias unidades, mas sem dúvida nenhuma esse aqui é o investimento mais relevante em novo aumento de capacidade. Os investimentos devem movimentar a economia e gerar emprego em toda a região. A cana-de-açúcar é hoje presente em mais de 400 cidades paulistas. De acordo com especialistas, o setor é responsável por 30% das riquezas produzidas no estado. Só este grupo, que tem unidades espalhadas por todo o país, injeta todos os anos mais de 500 milhões de reais em melhorias. Um setor que gera emprego, agrega valor e preserva o meio ambiente, sustentabilidade, por ser uma energia limpa e uma energia renovável. Autoridades e políticos de toda a região estiveram presentes na inauguração do armazém. O espaço reservado para o evento ficou lotado. Na oportunidade, os participantes ressaltaram a importância do setor de açúcar, álcool e energia para a economia brasileira. Estamos investindo 200 milhões na hidrovia Tietê-Paraná, integrando a hidrovia com a ferrovia e com rodovia, que melhora a logística de todo o setor do agronegócio.